mais difícil que a gente sentia e que eu vejo em relato de outras mães também é você não saber o que seu filho tem. Porque quando você não sabe o que o filho tem, você não sabe como ajudar. Depois que você tem o diagnóstico, que você sabe o que seu filho tem, que você tem profissionais que vão te orientar, isso é extremamente importante também, você conseguir bons profissionais que sabem te orientar do que fazer, de certa forma, é um alívio. O Rafael tá como um autismo atípico. Quer dizer, assim, que ele tem algumas características do autismo, tipo ecolalia, que às vezes ele apresenta, que é o modo de ficar repetindo às vezes algumas palavras ou algumas frases para si mesmo, como se fosse um diálogo interno, né? E só que ele não, ele é atípico porque na verdade ele tem uma interação social muito boa. Qual que é a sua nova distração desse ano? Celular. É, esse ano O celular. O que é de celular ganhou de interessante? muita coisa. O que você usa lá? Os jogos, o Zap. Se você acredita que teu filho está precisando ser ajudado e que você acha que a maneira que as coisas estão sendo conduzidas não tá boa, procure mais outro profissional. Porque, assim, tem muitos profissionais que são muito bons, mas não têm a empatia ou conhecimento ou sabem conversar com aquela família. Porque a maneira de cada um aceitar é diferente, a maneira de cada um conduzir é diferente. Que a gente trabalha muito com o Rafael nessa essa questão da frustração e também essa questão de você saber respeitar os outros se você também quer ser respeitado e também a questão de você às vezes ter que suportar coisas que não se lhe são agradáveis. Não pode ser alguma coisa que lhe faça mal, a gente deixa isso claro, né? Mas que você às vezes precisa estar num ambiente que, assim, você não gostaria de estar ali, mas é necessário.